Os versículos usados nos vídeos que traduzimos nem sempre correspondem a versões em português. Muitas vezes precisamos traduzir do original em inglês para fazerem sentido no contexto do vídeo. Amém, Amém, Amém! Pai, em nome de Jesus te amamos, louvamos o seu maravilhoso poder, beleza e santidade, e outra vez eu te peço que fale conosco, e não só fale, mas transmita aos nossos corações e vidas o Espírito do temor do Senhor. E é em nome de Jesus que oramos, cremos e recebemos, e todos que concordam, gritam: amém. Vamos lá, louve a Ele mais uma vez, dê louvor a Ele mais uma vez. Amém, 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 Amém. Você pode sentar? Então estamos já na lição 4 do Temor do Senhor, vocês estão gostando? Amém. Eu tenho que dizer, vocês são famintos. Demos o um nome a essa lição de Ordem, Glória e Julgamento. Ordem, glória e julgamento, certo? A primeira coisa que eu quero fazer nessa lição é continuar a falar da glória de Deus. Sabe, eu vou repetir: você não consegue agarrar o temor do Senhor, o verdadeiro temor do Senhor, a não ser que busque entender o quão grande é a glória de Deus. E eu quero dizer o seguinte: a palavra glória aparece centenas de vezes na Bíblia. Infelizmente, Abusaram um pouco dessa palavra nas décadas de 80 e 90. Ela meio que foi usada demais e na maioria das vezes fora de contexto, ao ponto de a palavra adquirir um tom negativo. Eu quero eliminar isso. Sabe por que a glória de Deus é algo tão importante que devemos não só falar dela, mas buscá-la? Você pode dizer amém? Foi o clamor do coração de Moisés. Moisés viu os maiores milagres e ainda assim clamou: Me mostre a sua glória. Davi, que foi um rei, e teve tudo que um homem podia desejar. Davi clamou e disse o seguinte: Ele disse: Eu tenho buscado por você, Deus. Para ver o seu poder e a sua glória. Salmos 63, verso 2. Sabe, a Bíblia diz que devemos declarar a glória dele entre as nações. É isso que eu estou fazendo nessas sessões. Eu não sei se você percebe, eu estou declarando a glória dele. A Bíblia diz que ele aparecerá em sua glória. Foi o clamor do coração de Paulo, foi o clamor do coração de João, deve ser o clamor do nosso coração. Você pode dizer amém? Então, o que é a glória de Deus? Podemos falar sobre isso, assim as pessoas não terão arrepios quando ouvirem esta palavra, ok? Porque abusaram dela e usaram ela mal. Estão acompanhando? Então, vamos ver o que Moisés disse. Moisés disse em Êxodo 33, 18: Ele disse, Por favor, me mostre a sua glória. Ele estava lá no monte 40 dias na presença do Senhor e finalmente disse: Deus, me mostre a sua glória. Essa foi a paixão dele. Agora, a palavra glória, que Moisés usa, a palavra em hebraico é kabod. O dicionário Strongs define essa palavra em hebraico como peso de algo, mas apenas figurativamente em um bom sentido, OK? Ela também significa, o dicionário a descreve como esplendor ou magnificência. Moisés estava simplesmente dizendo Mostre a si mesmo em todo o seu esplendor magnificente. Então Deus disse: Farei toda a minha bondade. Veja, não é interessante? Moisés pede para ver a sua glória e Deus diz: Farei toda a minha bondade. Repitam bondade. Passar diante de você e proclamarei o nome do Senhor. A palavra hebraica para bondade é a palavra Tub. Falamos como se fosse t-u-b, mas se escreve t-u-w-b. Esta palavra em hebraico significa bom no sentido mais amplo, ou seja, nada é escondido ou retido. Pegaram isso? Então o que Deus está dizendo aqui é farei com que toda a minha grandeza eu não vou me esconder, não reterei nada, passe diante de você. Ele disse, mas eu terei que cobrir você, porque você não pode ver a minha face, pois nenhum homem pode ver a minha face e viver, certo? Veja, o Senhor continua dizendo: ele diz, Eu proclamarei o nome do Senhor diante de você, antes de um rei entrar na sua sala do trono. Agora pense nisso comigo. Fora do contexto do palácio, esse rei, para sua esposa e seu filho, ele é marido e papai, correto? Mas no palácio é uma pessoa totalmente diferente. Ele se manifesta de forma totalmente diferente, certo? Há uma aura sobre ele. Antes desse rei entrar no palácio, havia um arauto. Uma vez que tudo estivesse em ordem, tudo organizado, todo mundo em seu devido lugar, eles eram treinados a como reagir quando ele entrava, certo? O arauto então proclamava o nome do rei, e o rei entrava, com as suas roupas reais, todo o seu esplendor. Não havia como se enganar naquela sala, sabiam quem era o rei? Se você o visse andando na rua com uma camisa polo, talvez não soubesse quem era. Mas naquela sala do trono. Uou! Não há como se enganar. Sabe, o jogador Kurt Warner é meu amigo. Eu e Kurt nos vemos duas vezes por ano, certo? E sabe, quando eu encontro com ele, ele está usando camisa polo, calça jeans. Parece apenas um cara legal. Mas se você entra no estádio do Arizona e eu sei que ele se aposentou já. E lá temos 100 mil pessoas, talvez 80 mil pessoas naquele estádio, e ele entra correndo por aquele túnel, há uma glória sobre ele, ele está na glória do que ele faz. Conseguem ver isso? Há uma aura ali, há um esplendor, uma magnificência ali. Estão acompanhando, é assim com o um rei. Então Deus diz: proclamarei o nome do Senhor diante de ti. Então, em outras palavras, Deus diz: Ei, eu vou ser aquele que vai anunciar o meu nome. E eu vou entrar diante de você. Você pode dizer amém para isso? Amém. Certo? Então vemos que a glória do Senhor é tudo o que faz Deus ser Deus. Todas as suas características, toda a sua autoridade, poder e sabedoria, literalmente o imensurável peso e magnitude de Deus, estão contidos na glória de Deus, nada é oculto ou retido. Esta é a glória de Deus. Certo? Então podemos ver, como eu disse, quando Jesus ressuscitou, ele tomou o café da manhã com os discípulos. Mas então ele manifestou a sua grandeza ao apóstolo João na ilha de Pátimos e ele caiu como morto. Se olharmos para Deus se revelando no Antigo Testamento, Deus disse a Abraão, Deus apareceu a Abraão próximo aos carvalhais e Abraão preparou uma refeição para ele. Certo? Mas Deus não estava em sua glória, não estava em sua glória revelada. Pense no rei, no palácio, com sua família. Mas quando ele veio naquele monte, todo Israel fugiu, porque a sua glória veio, entendem? A paixão de Deus, a paixão dele, ouçam isso, é nos levar à presença da sua glória. O objetivo dele para você, ouça, está em Apocalipse 22,4. Sabe o que diz sobre seus servos em Apocalipse 22,4? Veremos sua face. O que foi negado a Moisés, nós veremos. A paixão de Deus é levar a nós, seus filhos, à presença de toda a sua grandeza revelada, a sua glória. Nada oculto ou retido. Ele quer te abraçar. Estão vendo isso? Ele quer te envolver como um rei envolve. Essa é a sua glória. Então, eu me preparava para pregar num culto no Canadá, cidade de Saskatchewan. Era uma conferência e o dirigente já estava me apresentando. Não, desculpe, não era o dirigente, era o pastor da conferência já me apresentando. E de repente o Senhor começou a me passar por toda a Bíblia. E ele me mostrou uma progressão que acontece na Bíblia. E sabe, ele me levou de Gênesis até o Novo Testamento, naqueles dois minutos em que eu era apresentado. E só o Espírito Santo pode fazer isso. Mas Deus me mostrou que existe um padrão divino na Bíblia e é o seguinte: ordem, repitam ordem. Então, antes da sua glória ser revelada, é preciso que haja ordem divina. Uma vez que a ordem divina é estabelecida, então a sua glória é sempre revelada na Bíblia. Uma vez que a sua glória é revelada, há grande bênção e benefício. Mas qualquer irreverência demonstrada na presença da sua glória, uma vez manifesta, encontra julgamento imediato. Deixa eu mostrar esse padrão. Começa no jardim. Se olharmos para o jardim e lemos, na verdade vamos para antes do jardim. Diz que a Terra porém estava sem forma e vazia, havia trevas sobre a face do abismo e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Deixa eu te dizer algo. O que eu estou definindo agora será a base do resto dos ensinos. Eu entendo que serei um pouco acadêmico nessa sessão. Mas você tem que ficar comigo, ou do contrário, o impacto do que eu vou dizer nas sessões 5, 6, 7 e 8 não será tão grande se você não me entender, estão comigo? Então eu serei bem didático por agora, certo? Então, a Bíblia diz que a terra estava sem forma e vazia, e as palavras no hebraico aqui eu só vou tentar pronunciar são reia e torru, e significam sem forma e caótica, então definitivamente vemos que não havia ordem nesse lugar. E então Deus gastou seis dias para criar a ordem divina, juntando as águas, as árvores, tudo que ele, ele criou, a ordem no meio do caos. Uma vez terminado, cinco dias criando essa ordem, no sexto dia, ele vem e forma o corpo do homem. Agora, você tem que perceber: tudo que forma o seu corpo físico pode ser encontrado na natureza. Mas Deus junta tudo nessa coisa complexa chamada corpo, e uma vez que ele faz isso, a Bíblia diz que ele soprou nas suas narinas o fôlego, o espírito de Deus, e o homem se tornou ser vivente. Agora sabe o que é interessante? O homem e a mulher não tinham roupas. Certo? A Bíblia diz que estavam ambos nus, o homem e sua esposa, e não se envergonhavam disso, Gênesis 2:25. Todo o resto da sua criação tinha roupa. Peixes tinham escamas, conchas, animais tinham pelo, aves penas. Adão e Eva não tinham roupa? Porque o salmista nos diz, Salmos 8:5, ele coroou Adão e Eva com glória e honra. Repitam glória. A palavra coroar, e é a palavra hebraica tar, que significa circundar ou cercar. Então, a razão pela qual Adão e Eva não precisavam de roupas é porque literalmente eles estavam cobertos com a glória de Deus. Veja, quando João viu Jesus quando estava na ilha de Pátimos, ele o viu em sua glória. Sabe, a glória de Deus era literalmente, eu acredito, a cobertura, as vestes de Adão e Eva. As bênçãos eram indescritíveis. O fruto da terra dava do seu aumento. Os animais em harmonia uns com os outros, não havia tornados, furacões ou terremotos, não havia doença, enfermidade ou pobreza. Houve grande bênção quando Deus soprou essa glória sobre o homem, estão acompanhando? Mas o que aconteceu quando o homem pecou? Quando ele irreverentemente pensou que ele poderia se tornar como Deus, houve julgamento instantâneo, e agora Adão foi lançado fora do jardim, a terra passou a dar seu fruto por esforço, haveria então doença, enfermidade, sofrimento, pobreza, tudo isso veio sobre a humanidade? Por quê? Porque Deus pôs Adão sobre a criação. Quando Adão caiu, tudo debaixo de Adão caiu. É por isso que a natureza agora aguarda com dores de parto pela manifestação dos filhos de Deus. A natureza clama pelo momento em que nós outra vez seremos restaurados à sua glória. Jesus governará essa terra conosco e a natureza será liberada do cativeiro em que Adão a pôs. Leões então comerão grama e crianças poderão brincar próximas a ninhos de cobras. Estão comigo? Será um grande dia. Você diz Amém para isso? Então. Avançamos alguns milhares de anos, e Deus encontra um amigo cujo nome é Abraão. Ele diz a Abraão seus descendentes serão estrangeiros, de fato serão oprimidos em terra estrangeira, chamada Egito. Depois de 430 anos de opressão, Deus então levanta um libertador, repita um libertador. O nome do Libertador é Moisés, ele liberta o povo de Deus do Egito, e então eles chegam no monte, como já falei, de onde o povo de Israel foge. Então Deus diz, Ei, o meu desejo, a minha paixão, é habitar com o meu povo em minha glória, certo? Porque Deus diz em Êxodo 25,8, e me farão um santuário para que eu possa habitar no meio deles. Então, em outras palavras, como Deus não pôde se revelar abertamente, o monte provou isso. Ele disse: É preciso construir um santuário. Onde eu possa pôr a minha glória, a minha própria grande presença poderá habitar nesse santuário e eu poderei ficar perto deles porque Deus deseja estar perto de nós. Certo? Então ouçam o que acontece. Deus dá a Moisés detalhes específicos de como construir esse santuário. Seu padrão é de acordo com o céu. Moisés passa um ano, todos aqueles homens habilidosos passam um ano para construir o santuário chamado tabernáculo, certo? E nós lemos. Está em Êxodo capítulo 4, verso 33. Então Moisés terminou o trabalho? Ele terminou a obra do tabernáculo, temos a ordem divina, diga a ordem divina. Diga de novo. Certo, uma vez que temos a ordem divina, o que acontece no versículo seguinte, então? A nuvem cobriu a tenda da congregação, e a glória do Senhor encheu o tabernáculo. Então veja, a nuvem cobriu, cobriu o tabernáculo, mas a glória o encheu. Certo, então a glória de Deus não é uma nuvem. Deus apenas teve que cobrir a sua glória com uma nuvem, porque não poderiam suportá-la. Estão acompanhando? E diz que Moisés não podia entrar no tabernáculo porque a glória do Senhor o enchera. Se você pensa em Deus, pense no fogo consumidor, mas não pense no fogo consumidor como o sol, porque o sol tem pontos escuros nele. Não pense no raio laser, porque o raio laser também tem pontos escuros. Deus é pura luz. De fato, ouça o que Paulo diz a Timóteo, ele diz, em 1 Timóteo 6, 15, 16, pelo bendito e único soberano, o rei dos reis e Senhor dos Senhores, o único que possui imortalidade, que habita em luz inacessível a quem nenhum homem jamais viu nem é capaz de ver. Paulo pôde escrever isso porque ele experimentou um pouco disso na estrada para Damasco. Ele disse a um rei: ao meio-dia, imagine meio-dia, céu aberto no Oriente Médio, o sol muito brilhante refletindo em todas as rochas, mas Paulo diz ao meio-dia ao oh Rei: Eu caminho fora, vi uma luz no céu, mais resplandecente que o sol que brilhou ao redor de mim e de todos que viajavam comigo. Paulo nem viu a face de Jesus, ele perguntou: Quem és tu, Senhor? E ele disse: Eu sou Jesus a quem tu persegues, mas ele disse que a luz que veio daquela presença ele nem viu. Ele disse que era mais brilhante do que o sol do meio-dia. Você já se perguntou por que a Bíblia diz que quando Jesus voltar em sua glória, o sol se tornará em trevas, a lua não brilhará e as estrelas não brilharão? O que vai acontecer? Ele vai ofuscar todas elas. Nós vemos no natural agora, se você olhar para as estrelas à noite, elas estão por todo o céu, especialmente aqui no Colorado. Mas o que acontece de manhã quando o sol vem? Todas as estrelas vão embora. Elas vão para o outro lado da Terra? Não, elas ainda estão lá, mas a glória do Sol é muito maior que a glória das estrelas, e isso escurece as estrelas. Então, quando Jesus voltar, a sua glória será tão magnificente que o Sol, embora continue brilhando, não mostrará o seu brilho, porque a glória dele vai escurecer aquele Sol! Então vamos voltar ao tabernáculo de Moisés? Uma vez que a glória encheu o tabernáculo, grande bênção e provisão veio para as pessoas, certo? Mas então vamos para Levítico capítulo 10 e lemos no versículo 1, Nadab e Abiú, filhos de Arão, pegaram cada um seu incensário, nos quais acenderam fogo, acrescentaram incenso e trouxeram fogo profano perante o Senhor, sem que tivessem sido autorizados. Deixa eu falar sobre isso. Nadab e Abiú eram dois dos quatro filhos de Arão. Arão tinha quatro filhos. E nessa época, apenas seis pessoas no planeta Terra tinham autorização de entrar na presença do Senhor. Quem eram os seis? Moisés, Arão e os quatro filhos dele. Então esses são dois dentre as pessoas autorizadas. Quantos sabem que hoje todo crente nascido de novo é autorizado a acessar a presença de Deus? Por quê? Por causa do sangue de Jesus, o novo e vivo caminho. Mas nessa época, apenas seis seres humanos eram autorizados na face da Terra a entrar na presença do Senhor. E aí temos dois desses seis? Nadab e Abiu? Agora, notem que quando entraram, ofereceram fogo profano. Repitam fogo profano. A palavra profano é definida da seguinte forma: significa tratar o que é sagrado como comum, tratar o que é santo como ordinário. O dicionário Webster dá uma definição com apenas uma palavra: irreverência. Então, Nadab e Abiu entraram na presença de Deus e entenda, eles já faziam isso. Vinham fazendo isso, vinham fazendo isso, a glória encheu o tabernáculo, em Êxodo, no fim do livro, mas em Levítico capítulo 2, não sabemos quantos anos se passaram, mas na Dabi Abiú, parte do serviço deles era entrar na presença do Senhor, o sumo sacerdote fazia isso, esses homens também entravam no que se chamava lugar santo, com uma certa frequência, e o que aconteceu foi que começaram a se familiarizar demais com a presença de Deus. Estavam perdendo o temor do Senhor, estão acompanhando... E eles entraram com irreverência, repitam, irreverência. Eu quero que notem o que aconteceu. No verso seguinte, lemos: Então saiu fogo de diante do Senhor e os consumiu e morreram perante o Senhor. E aqui é aquele tipo de morte que o coveiro realmente vende e enterra sete palmos abaixo da terra. Mortos? Sacerdotes do Senhor? Eram filhos de Arão, sobrinhos de Moisés? Mortos. Porque foram à presença da sua glória com irreverência. Julgamento instantâneo. Moisés disse a Arão: Isso é o que o Senhor disse. Por aqueles que se aproximam de mim, eu devo ser considerado santo. E diante de todo o povo eu devo ser glorificado. E então Arão se calou. O que Moisés disse a Arão foi um decreto universal e eterno. Como assim um decreto universal e eterno? Universal significa que o que Moisés tinha acabado de falar, porque Moisés apenas citou o que Deus havia falado anteriormente, isto é o que o Senhor disse por aqueles que se aproximam de mim, então esse não foi um pensamento de Moisés, foi algo que Deus falou anteriormente e o que ele falou é universal e eterno. Universal significa que se aplica a todo ser criado, humano ou angelical. O que significa eterno? Eterno significa que sempre foi dessa forma e sempre será dessa forma, nunca vai mudar, querido. Deus disse, por aqueles que se aproximam de mim, eu devo, não é eu posso, não pode ser uma boa ideia, eu devo ser considerado santo. Eu quero te desafiar antes de você orar, a realmente fazer o que Jesus ensinou no Pai Nosso. Pai Nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome. Perceba isso por dentro, para que você medite na grandiosidade do Pai que você está chamando de Pai, que é o seu Pai. Ele é o seu Pai, mas ele também é fogo consumidor. Ele também é o rei do universo, você pode dizer amém? amém? Houve julgamento, julgamento imediato. Por quê? Porque esses dois rapazes que eram autorizados a estar na presença de Deus vieram com irreverência. Agora vamos ao templo. Avançamos alguns anos, basicamente 500 anos. E então chegamos a Davi. Davi tinha uma paixão para restaurar a presença de Deus a Israel. Deus disse: Davi. Você já teve guerra demais. Eu quero que o seu filho construa meu templo. Eles já estão na terra prometida, não precisam de um tabernáculo portátil, porque não estão vagando como no deserto. E Deus disse: Certo, podem me construir uma casa. Ainda não é a casa que eu quero, porque a casa que eu quero é uma casa não feita por mãos. Mas façam-me uma casa. E eu quero que seu filho faça. Salomão passou sete anos levantando esse elaborado templo. O que eu quero dizer é: o ouro naquele templo era cerca de 4 mil toneladas. A prata, 40 mil toneladas. E bronze não dava nem para pesar. Imagine um prédio elaborado. <laughs> Salomão está trabalhando nesse tabernáculo há sete anos. Salomão e todos os seus habilidosos trabalhadores e construtores. Chegamos em 2 Crônicas 5:1 que diz: Então todo o trabalho que Salomão havia feito para a casa do Senhor estava terminado. Ordem divina, repitam, ordem divina. Salomão então juntou todo Israel em Jerusalém, onde o templo ficava. E no verso 7 lemos que todos os sacerdotes se santificaram em preparação para a presença do Senhor. Não haveria nenhuma irreverência porque esses sacerdotes lembravam dos seus antepassados Nadab e Abiu. O verso 12 nos diz que havia 120 sacerdotes que se santificaram. Repita 120. Eu quero que você lembre disso na próxima sessão. Verso 13 diz: quando todos os 120 cantores e trombetas estavam como um, repitam como um, lembre disso na próxima sessão, para tocarem uníssono ao Senhor. Então veja, versos 13 e 14. Então a casa do Senhor se encheu com uma nuvem, e os sacerdotes não puderam continuar ministrando por causa da nuvem. Pois a glória do Senhor encheu a casa do Senhor. Então Deus em sua grandeza encheu aquele templo. Por isso ninguém podia entrar. Sabe a sua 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 glória manifesta encheu aquele templo? <laughs> Imaginem que visão aquilo foi. Estão comigo? Mais uma vez vemos ordem divina. O templo sendo construído por sete anos, e quando a ordem divina ocorre, então a gloriosa presença de Deus se manifesta e vemos bênçãos, prosperidade, como Israel nunca tinha experimentado? Sob o governo de Salomão, houve prosperidade e bênção como Israel nunca tinha experimentado? Certo? No entanto, assim como antes, a irreverência começou a chegar. E 2 Crônicas 36, de 14 a 16, diz que todos os chefes dos sacerdotes e o povo se tornaram mais e mais incrédulos. O Senhor, Deus dos seus ancestrais, repetidamente enviou seus profetas para avisá-los, pois tinha compaixão do seu povo e do seu templo, mas o povo zombava desses mensageiros de Deus e desprezava suas palavras, escarnecia dos profetas até que a ira de Deus não pôde mais ser contida. Eles ridicularizavam os mensageiros, perderam totalmente o temor do Senhor. Agora vejam o julgamento, 2 Crônicas 36, de 17 a 19. Então o Senhor trouxe o rei da Babilônia contra eles. Os babilônios mataram os jovens de Judá, ao ponto de persegui-los até o templo. Não tendo pena do povo, matando tanto jovens quanto velhos, homens e mulheres doentes e sãos, Deus os entregou a Nabucodonosor e seu exército pôs fogo no templo de Deus, derrubou os muros de Jerusalém, queimou todos os palácios e completamente destruiu tudo de valor. O julgamento chegou de novo. Então vemos o padrão no Velho Testamento de ordem, glória e julgamento. Agora chegamos no novo santuário, repitam, um novo santuário. A hora então chegou e vamos avançar para o tempo de João Batista e Jesus. Chegou o tempo em que Deus habitaria no templo que ele sempre desejou habitar, ou seja, o templo do ser humano, certo? E então como esse processo começa? Temos que ter ordem divina. E quem é aquele que traz a ordem divina? Seu nome é João Batista. João Batista é chamado o Princípio do Evangelho de Jesus Cristo, está em Marcos capítulo 1, verso 1. Alguns acreditam que João Batista era um profeta do Velho Testamento, eu não acredito nisso, porque ele está no começo de todos os quatro evangelhos, e de fato Marcos diz que ele é o princípio do Evangelho de Jesus Cristo e começa a falar do seu ministério. Se formos para o que Jesus disse, Jesus disse em Lucas 16,16: 16, a lei e os profetas foram até João. Ele não disse: "A lei e os profetas profetizaram até mim", isso porque porque João Batista é o princípio do evangelho de Jesus Cristo. O que João pregou, João pregou um batismo de arrependimento, amém. O anjo disse o seguinte: "E converterá Lucas 1:16 muitos dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus e habilitar, repitam, habilitar Ordem divina, habilitar para o Senhor um povo preparado. Isaías disse a mesma coisa, o anjo estava apenas citando o que Isaías havia dito sobre João. Vós que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai no ermo o vereda nosso Deus. Todo vale será aterrado e nivelados todos os montes e outeiros. O que é tortuoso será retificado e os lugares escabrosos aplanados a glória do Senhor se manifestará. Então, notem Isaías dizendo que haverá um nivelamento, que é tortuoso, nos lugares escabrosos. Sabe quando você vai construir uma casa, o que tem que fazer? Tem que nivelar a terra. Você já viu como se constrói um grande edifício, vários caminhões de terra entrando e saindo o tempo inteiro? Eles pegam aquela terra, nivelam e deixam plano, certo? Essa era a tarefa de João. Livrar-se de todo o orgulho dos homens, a bagunça religiosa, a hipocrisia que havia no povo de Deus, ele veio, expôs isso, tratou disso, pregando um batismo de arrependimento? A palavra batismo significa imersão, um arrependimento completo e integral? Este é o princípio do Evangelho? É por isso que eu não consigo entender como é possível pregar o Evangelho sem arrependimento? É uma das doutrinas fundamentais. Se olharmos no livro de Hebreus, uma das doutrinas elementares é o que? Arrependimento de obras mortas. E então fé para com Deus. É, primeiro de tudo, nivelar o chão, derrubar as montanhas do orgulho, restaurar o temor do Senhor. Porque para vós que temeis ao Senhor, essa mensagem, essa salvação foi enviada. Amém? O que acontece é que se você prega um evangelho sem o batismo do arrependimento, você acaba tendo uma igreja construída sobre um terreno instável, uma base em falso. Ela não foi nivelada. E você acaba com uma torre de pisa inclinada. E você se torna um símbolo e uma referência para gerações que virão. Eu não quero que a minha geração seja referida pelas pessoas balançando a cabeça negativamente, dizendo que éramos um bando de tolos por aqueles que virão nas próximas gerações. Por isso que precisamos de pregadores que pregarão não só as boas novas do Evangelho, mas pregarão o um requisito que é o batismo do arrependimento, a saída das obras mortas para o Deus vivo. Você pode dizer amém? Então, uma vez o trabalho de João completo, o que aconteceu? Bem, lá vem Jesus. Ele é o sábio construtor, diga o sábio construtor. Jesus vem. E a Bíblia diz, porque ninguém pode lançar outro fundamento senão Jesus, João veio, nivelou o solo, deixou o plano, e Jesus lança o fundamento para construir o templo de Deus, onde ele habitará para todos sempre. Esta é a igreja. Você está comigo? Então Jesus passa três anos e meio nos mostrando a forma de Deus, a forma do reino, ele vem pregando as boas novas do reino. Você tem que lembrar, ele pregou na linha de João, porque a lei e os profetas foram até João, o que Jesus está dizendo é Eu posso trazer as boas novas do reino, porque nós já tratamos da parte do arrependimento. E não é interessante que os coletores de impostos, a máfia, os soldados que receberam João, receberam Jesus, os fariseus que foram contra João, foram contra Jesus. O solo deles não estava preparado. Então, o passo final no processo foi o sacrifício do Cordeiro de Deus, que é Jesus. Se olharmos para o tabernáculo, na fase final, Arão ofereceu uma porção de Cordeiros. Salomão, um pouco antes da glória invadir o templo, ele ofereceu Cordeiros. Está comigo? Jesus foi o Cordeiro sacrificial e ele entregou sua vida, e Deus o ressuscitou depois que ele morreu na cruz. Deus o ressuscitou e ele aspergiu seu sangue diante do trono de Deus. De uma vez para sempre. Uma vez já valeu para sempre. Não precisamos mais sacrificar cordeiros, bodes, touros uma vez por ano. Agora a obra foi consumada. Então agora nós vemos o tabernáculo preparado e partimos para a parte da glória. Repitam, glória. Vá para Atos capítulo 2 e lemos: ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. Veja, havia cento e vinte homens reunidos ali naquele lugar. Vocês lembram o que acabamos de ler, em Crônicas, 120 sacerdotes, certo? De repente veio um som do céu como de um vento impetuoso e encheu toda a casa onde estavam assentados, e apareceram distribuídas entre eles línguas como de fogo, e pousou uma sobre cada um deles, todos ficaram cheios do Espírito Santo. Primeiro, eu quero dizer, esqueça aquelas imagens que você viu na escola dominical, aqueles caras com os mantos e aquelas, uh, sabe, parecem uns isqueiros em cima das cabeças deles. Aquilo não aconteceu assim. Eu disse não aconteceu assim. Eles foram batizados no fogo. A palavra batismo, ela vem de submergir, ela traz a ideia de imersão. O corpo humano é alongado, plano e estreito. Se o seu corpo fosse batizado com fogo, ele se pareceria com uma língua. Você consegue ver isso? A glória do Senhor encheu o seu templo mais uma vez. O templo onde ele sempre desejou habitar. Agora Deus está habitando outra vez como foi com Adão, no templo onde ele sempre desejou habitar. A sua glória está enchendo o templo que ele desejou encher, você entende? Então vemos a ordem divina veio no Novo Testamento e Deus encheu o templo com sua glória em Atos 2. Na próxima sessão, eu vou falar com vocês do próximo passo. E você sabe qual é o próximo passo? O julgamento? E eu tenho certeza que isso vai abrir muito os seus olhos, sabe por quê? Porque você sabe do que eu vou falar: de um casal chamado Ananias e Safira. Eles mentiram, desrespeitaram a presença do Espírito Santo e imediatamente morreram. Pessoas se perguntaram. Eu conheço pregadores que mentem, e por que não morrem? Você vai ver tudo isso na próxima sessão. E tudo vai fazer sentido para você, porque deixa eu te dizer uma coisa: o desejo de Deus é nos pôr de volta ao lugar onde andamos na sua glória. Porque Isaías profetizou que, nos últimos dias as trevas cobrirão a terra, a escuridão os povos, mas a glória do Senhor resplandecerá está nos nossos corações. Ele pôs a glória dele em nossos corações. Mas ele disse resplandecerá sobre nós. E eu vou falar sobre algumas coisas nas próximas sessões que vão fazer o seu espírito dançar, acredite. Eu estou dizendo. Então não perca a próxima sessão. Vejo vocês na sessão 5. Amém.